Olá pessoal, tudo bem com vocês? Michel Haddad para mais uma sessão Psiquiatria de Precisão. Bom, hoje o nosso papo vai ser entre a associação de inibidores da recaptação seletivos de serotonina e sangramento, né? Será que existe mesmo um risco? Bom pessoal, eu separei alguns artigos, vocês podem ver aqui as referências, que são artigos interessantes acerca dessa associação. O que nós sabemos é que sim, existe uma associação de um aumento do risco para sangramento nos pacientes que tomam inibidores da recaptação de serotonina, né? Então, medicamentos que têm aí como propriedade principal a inibição da recaptação de serotonina. Esse risco ele é aumentado mais ou menos de 1,16 até 2,36 vezes, né? É interessante notar que as características dos pacientes que estão tomando o antidepressivo com relação ao sangramento também devem ser apontadas, né? É muito importante a gente saber qual paciente está tomando esse antidepressivo, principalmente se esse paciente já tem um risco de sangramento. No geral, o sangramento mais comum é no trato gastrointestinal superior, né? Então, pacientes, por exemplo, que têm cirrose hepática, insuficiência hepática, eles têm mais risco desse tipo de sangramento em associação com antidepressivos serotoninérgicos. Pacientes também com insuficiência hepática, pacientes que fazem uso, por exemplo, de anti-inflamatório não esteroidal. Aliás, essa é uma combinação aí de aumento exponencial de risco para sangramento. Outro tipo de sangramento relatado é também o sangramento intracraniano, apesar que esse já há controvérsia na literatura, mas tem um risco também aí na associação com os inibidores da recaptação de serotonina. Outro ponto interessante é que os inibidores da recaptação de serotonina, eles são, né, descritos aí como agentes que reduzem o risco para eventos trombóticos, né? Como, por exemplo, AVC, infarto agudo do miocárdio. Então, eles têm essa característica protetora por essa ação, provavelmente, aí, anticoagulante, né? Porque, de algum modo, os inibidores da recaptação de serotonina, isso é um mecanismo também que precisa ser melhor elucidado, eles alteram a agregação plaquetária, né? Provavelmente muito relacionado com a capacidade da adesão plaquetária ao colágeno, tá? Acho que é o mecanismo aí que está mais aceito atualmente. Então, com isso, você diminui, né, a capacidade de formação de trombos, levando então ao menor risco, aí, a uma diminuição do risco de AVC e AM. Ok? Bom, nesse sentido, quais são os antidepressivos então que têm um risco menor para sangramento? São os antidepressivos que não têm como seu principal mecanismo de ação o bloqueio da recaptação de serotonina, né? Então, principalmente aí aqui no Brasil, mirtazapina e bupropiona. Então, a gente deve considerar assim esse mecanismo anticoagulante aí dos antidepressivos, inibidores da recaptação de serotonina, tomar cuidado com pacientes que fazem uso de anticoagulantes, pacientes que têm risco aumentado para sangramento, pacientes que têm uso concomitante de anti-inflamatório não esteroidal, ficar atento aí com esse risco impotencial. O risco absoluto ele não é alto, mas o risco relativo ele é considerável, ok? Um grande abraço a todos e até o nosso próximo encontro aqui na sessão Psiquiatria de Precisão.